mostrar a casa de banho pra vocês. Tem mim, olha que mimo. Essa lâmpada. Bem, pessoal, chegamos aqui nesse lugar onde seria a sede ou uma fazenda, que é uma entrada para Três Cachoeiras. Aqui deixamos o carro, pagamos R$ 10 por pessoa e acabamos de seguir a trilha por esse portão Ali. a pé. E olha que giro! Ai, tá escuro. Não dá pra ver o bichinho. ET é o que não falta na Chapada, né? Mas tem na Chapada esse ET que tá de máscara, tá? Pra tá vendo. Essa também, um biquininho bem sexy. E essas são algumas das cachoeiras. Nós vamos agora nesta. Olha aqui, é o que mais tem pra todo lado. Tem bué. Vegetação. Aqui seguimos a trilha. Olha que trilha fofinha. Fechada assim de mata. Bichinho do mato. Ai. Isso. Boa Regis. Eu tô aqui com a minha maquiagem do mato. Ai, tão bom. Gente, olha essa casa que eu encontrei. As pinturas. Muito louco. Proibido menores de idade. Olha lá. Que viagem. Aí tu olha da janela. Tipo, pequenos demônios, sei lá. Aí tu olha da janela. Tem lá uma pessoa, quer ver? As pessoas aqui dizem que já viram extraterrestres, que já até foram abduzidos por eles. Há várias histórias. O que temos aqui? Acho que é uma pizzaria. E olha lá dentro. Tem umas notas. Tudo nessa cidade tem o quê? ET. Por algum motivo é. Notas aqui dentro. Muito louco. O que faz essa canela do velho? Pomada na serra para a canela do velho. Ai!
Peraí. Isso. Mas de usar. Gente, será que isso funciona? Eu vou Vamos comprar um. ver. Vamos ver. Ginseng. É, catuaba, marapuana, edulcorante, água de chifana. Será que isso Fantástico. funciona? Olha a quantidade de bebidas. Sucupira, Baru. Ah, essa que a gente comprou foi de Baru, né? Nossa, acabei de tomar uma. Jambuca tomei. Cara, minha boca tá dormindo. Muito louca essas bebidas artesanais. Eu querendo mostrar, mas não dá pra ver não. Cara, eu não tô sentindo nada, minha boca tá toda dormente, minha língua. Ah, tá pegando fogo. Gente, olha tanta coisa massa que tem aqui nesse lugar. Olha essa cachaçinha. Cachaça do ET. 39% de álcool. Porra. Taradão, isso é pro homem. Restrição de uso. Ao manifestar sintomas de irritação ou alergia. Olha a quantidade de cervejas. Buraqueira. Morcego Ipa. Calandra. Siriema. Lobo Guará. Tamanduá Bandeira. Olha lá a quantidade de cerveja diferente, mano. Colombina. Boa. Tem a Antártica Original. Muito. Ô, velho, vou ter que fazer uma videochamada com você, peraí. Tem umas motos. Olha que giro esse lugar. Motor ali. Tudo tem um ETzinho, né? A nossa mesa já preparada. Olha que fofo. Frutinhas. Temos aqui tipo iogurte, mel, tá? Coisinhas. Pão de queijo perfeito. Bolinhas. Chás.